Thank you.
Muito boa noite, sejam muito bem-vindos aqui ao Sesc Consolação. Esse é o Grupo Pau Brasil. Quarenta anos e mais um pouquinho, né, Rodo? A gente só é mais velho do que esse projeto, que esse projeto também, já vou te contar, tem mais de 30 anos. Sesc Instrumental é sempre um prazer imenso para a gente estar tocando aqui, porque esse é um projeto lindo que vem atravessando décadas e décadas, fazendo um acervo sobre a música instrumental brasileira. Então, sempre subir nesse palco, fazer parte desse projeto, está sendo televisionado aí para o Brasil ao vivo, é sempre muito legal para a gente mostrar um pouco da nossa música aqui, que a gente vem fazendo com tanto carinho há tanto tempo. A gente preparou um concerto para vocês com algumas coisinhas, e a gente começou com uma dessas coisinhas que é uma novidade não gravada ainda pelo grupo, uma parceria linda do Rodolfo Streuter, contrabaixo. Com o seu filho contrabaixista Noah Streuter. E eles fizeram, dali Noah, o Levada da Breca, não gravado ainda. Não gravado, para você ver. E a gente vai dar um prossiga nesse concerto com duas coisas gravadas do nosso último projeto, chamado Daqui, gravado lá na Noruega, com uma música do Baden Powell, arranjo lindo do Paulo Bellinati, chamada Pai, e depois um shot do maestro ao piano Nelson Aires. Um shot delicioso chamado Caixote. Bom show para vocês. Thank you.
Thank you.
Obrigado. Obrigado. É bom, né? Divertido, né? Nossa, como é bom. Bom você estar aqui, bom a gente estar aqui. Bom a gente estar junto. Vamos seguir, né? Tem outra música que eu fiz com o Noah. A gente compôs uma música junto chamada Aboio. Mas essa música tem um propósito. Na verdade, o Nelson, como vocês viram com o Caixote, o Nelson é uma pessoa profundamente influenciada, principalmente, ele diz isso, pelo Luiz Gonzaga. Grande influência da vida musical do Nelson foi o Luiz Gonzaga. E o Nelson trouxe para a gente, há um tempo atrás, a ideia da gente reviver, recriar e refazer o Juazeiro, que é uma composição clássica do Gonzaga com Humberto Teixeira. E eu achei que era legal a gente seria cabível fazer uma introdução para o Juazeiro. Então eu escrevi com o Noah o Aboio, seguido do Juazeiro, que é o que a gente vai fazer aqui agora. Depois, na sequência, a gente vai fazer uma releitura de uma das coisas mais bonitas que o Villa-Lobos escreveu, que é uma releitura das Baquenas Brasileiras número 1, a modinha, brilhantemente rearranjada pelo Belina. Talvez essa hora resuma a participação do Villa, resuma tudo que vem acontecendo aqui no palco até agora. Obrigado pela presença de vocês, tomara que vocês gostem. Um beijo. Thank you.
gente vai seguir com uma composição do Teco, chamada Sarapuindo, a valsa maravilhosa, dedicada aos Zé Menezes. Mas antes, a gente queria chamar ao palco Patrícia Palumbo. Eba! Gente, boa noite. Tá demais, hein? Tá maravilhoso. Quando eu estava combinando com eles a hora que eu tinha que entrar no palco para trazer os recados, eu não me dei conta que eu estava entrando depois dessa baquiana e que essa baquiana me deixa no chão, assim. Tá terrível, tá muito difícil para mim, eu vou tentar. Mas o bom é que tá difícil para todo mundo, né? Porque o pessoal... eu não tô sozinha nessa, tá muito emocionante, senhores. Que prazer ter vocês aqui, queridos amigos de longa data. Tantas vezes, né, já estivemos juntos aqui nesse palco, é sempre muito maravilhoso. E o pessoal lá do chat, que acompanha a gente pelo YouTube toda semana, a gente transmite ao vivo, está igualmente nessa onda. Todo mundo muito emocionado com tudo que está acontecendo. Então, eu só vou passar alguns recados e uma pergunta que eles fizeram. Duda Neves está assistindo a gente. Massa. Baterista, Camilo Carrara, violonista, também está lá, massa também. Eu acho que tem muito músico aqui, talvez tenha, não sei. Normalmente tem, né? O Belinás estava aqui na plateia outro dia, maravilhoso. Camilo disse que são os melhores e os mais admirados músicos brasileiros, todo mundo muito emocionado. Uma das perguntas que todo mundo está fazendo, mas eles acabaram se respondendo lá, é o que, que os mantém juntos por 40 anos? Aí diz um, o segredo deles é a alegria. O outro diz a química musical, claramente. Aí ficam, né, trocando essa ideia. Disseram de caixote, Nelson, que parece um Duke Ellington 100% brasileiro. Nós temos vários críticos de música assistindo a gente. Também falaram muito, Belinache, da paleta que você está usando para tocar, que é uma coisa que não se vê muito no violão clássico, né? Mas aqui a gente só tem gente original. Enfim. Mosca também, o pessoal dizendo que o seu ritmo talvez venha da respiração. Aí o outro diz, não, vem do coração. Tá terrível. Está todo mundo assim, meio amolecido, entendeu? Mas a pergunta é, quando foi que vocês se encontraram no palco pela primeira vez? Como foi o primeiro show? Como foi o primeiro show do Pau Brasil? Rodolfo, talvez, possa contar isso pra gente. Não lembro. Ih! Mas eu não lembro mesmo. Na verdade, é porque a gente começou antes, na década de 70 ainda, com uma outra formação, e a partir de 81, com a formação que ficou durante muito tempo, e a formação foi se modificando, e está desde 2005, 2004, com essa formação que a gente adora. Então, eu vou falar do primeiro show dessa formação, boa, que foi a entrada do Mosca. A gente já tocava juntos, eu, Nelson, Teco e Belina, há muito tempo. E o Mosca entrou, e a gente fez um show no extinto Crown Plaza, naquele teatro ali na Frei Caneca. Pequenininho, que, dentro do hotel. É, isso, que né? Virou uma coisa de secretaria de alguma coisa, virou uma coisa pública. Sei. E perdeu-se o teatro. E foi uma temporada feliz da gente, porque a gente não esperava nada, era um início de retrabalho, e, de repente, saíram algumas críticas muito estimulantes para a gente, que fizeram a gente ir para frente e caminhar em direção ao que a gente vem fazendo hoje. Que legal. E o Crown era mesmo um lugar pequenininho, né? Era, sei lá, um quarto desse teatro. Umas 120 pessoas, uma coisa assim. Genial. Vem cá, e disco novo pela frente? Alguma ideia? Nelson, não, mas eu tenho... dar um toque interessante. O Rodolfo falou das críticas. Uma das críticas que foi muito legal foi do Arthur Nestrovski, que vai estar aqui daqui a duas semanas, está aqui legal, no palco, né? Claro, sim. Foi exatamente dessa temporada. E tem um negócio engraçado, eu lembro quando o Mosca entrou no grupo, ele, primeiro ensaio, segundo ensaio, daí ele falou, puxa, eu achei que vocês iam ficar falando, olha, aqui você faz isso, aqui você faz aquilo. Eu falei, não, você fala, toca aí, meu. Lembra disso, pai? Aproveitar o gancho, Nelsinho e Patrícia, do disco novo, para dizer dos discos, que, na verdade, são um objeto em desuso hoje em dia. É que nem...
enfim, qualquer coisa que toque, mas existem os discos aí, esse Villa-Lobos Superstar, que é só sobre a obra do Villa-Lobos. Que é divino. Que é um disco maravilhoso, deu para a gente muitos prêmios e muito destaque. E esse é o Daqui, que foi gravado lá na Noruega, por isso que chama Daqui, porque é muito brasileiro, e grande parte do repertório está sendo feito hoje, está sendo feito, inclusive o Sarapuindo, que a gente vai tocar agora do Teco, está nesse repertório. E esse aqui é o De Lá, é De Lá porque foi feito lá na Noruega um DVD, no estúdio, com a gente tocando e a gente falando entre a gente pela televisão norueguesa, uma diretora australiana, enfim. É um material super bonito, tem alguns à venda aí, e a gente fica super feliz de estar continuando a obra. Já são 13 discos, né? Maravilhoso. Muito bom. Então, é para comprar lá fora. E esse espetáculo aqui, ele fica gravado, vai para o Sesc TV, fica no nosso canal do YouTube. Todo domingo, no canal do Sesc, tem show novo, documentário novo. A gente está trabalhando aqui a música instrumental brasileira há quase 30 anos nesse projeto, gravando e mostrando e repercutindo. Então, prestigiem, por favor, venham sempre e aproveitem o resto do show. Muito obrigada. Gente, boa noite.
Ricardo Mosca, bateria. Paulo Berinatti, violão. Rodolfo Streuter, contrabaixo. Nelson Aires, ao piano. Saxofone e flauta, Teco Cardoso. Chegou aquela hora. É quase a última, né? Faz de conta que é a última. A gente vai encerrar com uma música minha, chamada Telzinho na Flauta. Ela nasceu que o Telzinho, o Tel, meu filho, mas quando estava pequenininho, tocando flauta doce, chegou para mim um dia e falou assim: pai, eu queria tocar uma musiquinha, mas eu estou tocando aqui, sai muito chato, que sai assim, tu, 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 tu. Como é que faz para fazer com aquele balanço assim? Eu falei: bom, você tem que botar articulação, a gente fala, usa várias sílabas, né? Você tem que fazer um tec, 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 tec,
Nossa, essa a gente não sabe mais. Mas eu vou contar uma história para vocês rapidinho, porque a gente vai fazer um bis, que é um bis muito especial, que vai dar um boa noite mesmo para vocês, e que é uma música que encerra o concerto de um jeito tão lindo, e tem uma história muito bonita. O Nelson sempre foi um grande frequentador, talvez não um grande frequentador, mas um fã frequente da cidade de Paraty. Ele sempre gostou muito de Paraty, ele via em Paraty uma mágica, uma coisa diferente, e sempre se encantou muito com Paraty. Pois então, o Nelson estava em Paraty e viu o Milton, viu o Bituca, Milton Nascimento, que estava em Paraty também. Ele, então, não conhecia o Bituca. Viu o Bituca ali passeando na rua, naqueles paralelepípedos lindos, naquelas casas e tal, numa das vezes que ele estava lá. Quis o destino que depois, logo depois, o Nelson fez um trabalho lindo na década de 90, acho, 80, com o César Camargo Mariano, chamado Prisma. Era um duo, tinha um grupo também, mas era o Nelson e o César, chamava Prisma o projeto. E o Bituca, o Bituca foi ver o concerto. Aliás, eu fui ver o concerto com o Bituca também. Estava lá em casa e a gente foi ver vocês tocarem. E aí o Bituca se encantou com Cidade Encantada, que era uma música que o Nelson havia feito para Paraty, e que já tinha sido gravada no primeiro LP do Nelson, que é da década, acho que de 80, né? Muito antigo. E tinha sido regravada ou retocada pelo Prisma. No camarim, quando eles se encontraram, o Bituca falou: pô, adorei a sua música, posso colocar uma letra? E o Nelson falou: lógico, claro, vai ser uma honra e tal. E aí o Bituca fez uma letra, ligou, depois de um tempo, com a letra feita, e recitou a letra, leu a letra para o Nelson, e eu não tenho as palavras agora, não lembro, mas acho que nem o Nelson, mas enfim. Era assim, tipo, as tuas pedras, teu sobrado, são visões que já vivi, não sei o que, no passado, isso, etc. E aí o Bituca virou para o Nelson e falou: eu fiz essa música para Paraty, pensando em Paraty. E o Nelson tinha feito a música já para Paraty. Então, com uma sincronicidade absoluta nessa composição, sendo que ambos não se conheciam. E a gente nunca gravou uma versão do Cidade Encantada, a gente Pó Brasil. E tá na faixa, a gente vai fazer isso, se Deus quiser. E a gente vai encerrar o concerto com essa música, que eu acho que é uma das coisas mais bonitas que o Nelson escreveu. E agradeço de novo demais a presença de vocês e a reunião da gente com vocês. Muito obrigado, uma boa noite. Aplausos.